Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Claudson Santana e nesse vídeo eu venho trazendo aí o catálogo O Boticário do ciclo 7 de 2023, válido aí para Norte e Nordeste, as datas de 15 de maio a 28 de maio. Temos aí as novas máscaras de cílios Make B, agora Dermo Make. Vamos ficar por dentro de tudo, de todas as promoções e lançamentos. Lembrando, se você quiser ver tudo aí nos mínimos detalhes, é só pausar o vídeo. Lembrando também, se você ainda não é inscrito, aproveita e se inscreve. E se você já é inscrito, capricha aí no super like. É só clicar no gostei, não paga nada, é rapidinho e me motiva a fazer novos vídeos. Olha só, as máscaras de cílios, você tem que adquirir aí, olha só, para ter um desconto ainda maior, duas unidades ou mais. Você escolhe aí o seu efeito, né, o seu tratamento. Você pode adquirir aí, olha só, por até R$ 52,43 aí a máscara. Aqui temos, olha só, essa promoção, desconto progressivo, né? 30% na compra de duas unidades ou mais. E você pode escolher aí o seu efeito, né? Tem óleo de coco por R$ 59,43, levando duas unidades. Tem promoção também levando uma, mas levando duas aí você tem um desconto ainda maior. E tem aí também a com vitamina B5, olha só. Aqui tem lançamentos antitranspirantes de alta performance, cuide-se bem e men, leve 3, pague 2. Olha só. Tem que levar 3 para ficar aí nesse preço aí em vermelho, tá levando só uma unidade, não tem promoção, não tem desconto. Aqui também, olha só. A linha men. Aqui, Bote Promo, até 35% de desconto. Temos aí o Florata, olha só, Blue, por R$ 94,90. Já aí o Secretas, olha só, Flores Secretas, por R$ 104,90. Aqui temos o Glamour Gold, por R$ 134,90, Gold Glam. E tem o Malbec Magnetic, por R$ 189,90. Aqui temos o lançamento, Zaari Arctic. Olha só, 10% de desconto. Preço especial de lançamento por R$ 239,90. Aqui tem essa promoção, né? Você escolhe um kit, seu amor escolhe o presente extra. Então vamos ficar por dentro aí de todas as promoções. Aqui Make B, com nova fórmula. Dermo Make, olha só. Mais curvatura, mais volume, mais alongamento por R$ 66,43 a máscara aí, Explosion Effect. Já aqui tem delineador por R$ 44 e temos aqui a máscara gel para sobrancelhas por R$ 38,43, levando duas unidades ou mais, tá? Comprando uma unidade tem promoção também, mas você levando duas aí tem um desconto ainda maior. Já aqui as máscaras, olha só. Estão promocionadas aí a máscara mais delineador por R$ 110,46. Aí tem a opção aí por R$ 104,86 e R$ 148,89. Qualquer coisa é só pausar o vídeo para estar verificando aí todas as informações. Aqui temos o Prime por R$ 31,43. Caneta para delinear por R$ 48,93. Lápis em gel por R$ 41,93. Lápis retrato, olha só, por R$ 41,93. E aqui, solução para sobrancelhas por R$ 48,93, levando duas unidades ou mais. Tem duas opções de cores aí, escura ou média. Aqui temos pincéis, olha só, todos promocionados, tá? Então qualquer coisa é só pausar o vídeo para estar verificando aí o preço, né, o tipo de pincel. Já aqui temos a caneta, olha só, por R$ 48,93 e o trio para sobrancelhas está por R$ 57,33. Aqui temos a paleta de sombras Gold, promocionada também no desconto progressivo. Vamos atrás de promoção. Aqui tem promoção no desconto progressivo também, né? A pedra absorvente de oleosidade por R$ 55,93, levando duas unidades. Aqui tem promoção, olha só. Look da vez.
Leva aí um corretivo líquido, mais uma base líquida e paga R$109,90. Aqui eu vou dar um zoom, porque tem promoção, sempre tem essa promoção, né? Leve o estojo mais o pó compacto por R$114,80. Aqui tem promoção também, olha só, no desconto progressivo, pincel escova base por R$41,93. O Boticário tá com essa promoção, né, de desconto progressivo, que eu não acho legal. Eu acho bacana quando tem uma promoção do produto. Olha só, aqui o retinol, kit de pincéis com necessaire, levando duas unidades ou mais, você paga R$95,13. Uma unidade só, você tem desconto também, mas levando duas tem um desconto ainda maior. Aqui temos o lápis em gel por R$41,93. Aqui também, olha só, a máscara para cílios, levando duas unidades ou mais por R$67,83. E tem aí o bote tapetinho limpa pincéis por R$20,93. Aqui tem um pincel para base e pó por R$39,83. Vamos ver o que tem mais de promoção. Aqui, no desconto progressivo, temos aí o pincel duplo, que a gente já viu lá no início, né? Todos os pincéis, olha só, aqui novamente o pincel, estão promocionados, tá? Aqui tem promoção, necessaire intense por R$41,90, 20% de desconto. Vamos folheando aí a revista em busca de promoção de preço baixo. Enquanto isso, já aproveita para curtir o vídeo, para deixar o seu comentário. Aqui, cuidados. Vamos folheando aí a revista. Cuidados com o corpo. Temos aqui Bote Promo. Olha só, Native Spa, o hidratante é de ameixa por R$54,90 e o refil tá por R$39,90. Já aqui temos o Cereja Livre, 200ml por R$37,90 e o de 400ml por R$53,90. Temos promoção aqui. Olha só, ameixa, né? O hidratante por R$54,90, refil por R$39,90. Aqui temos opções de kit, olha só, por R$79,90. Tem a outra opção aí com três ameixas, né? Por R$67,90 e o antitranspirante tá por R$26,90. Aí aqui tem açúcar esfoliante por R$55,90. Tem aí o óleo por R$95,90. Aí loção por R$39,90, óleo corporal por R$57,90, gel antisséptico por R$25,90 e R$17,90 e o hidratante para as mãos por R$35,90. Aqui tem promoção também em flor de ameixa, olha só, o hidratante e refil também promocionado aí, né? E aqui temos aí o antitranspirante por R$26,90 e óleo corporal por R$57,90. Aqui também tem promoção, olha só, temos aí a esponja de banho por R$25,90, banheirinha por R$23,90 e o massageador corporal por R$31,90. Aqui sabonetes, temos promoção, olha só, o sabonete em barra unitário por R$11,90, 3 unidades por R$27,90 aí ameixa e tem aí duas unidades por R$18,90 cada, tá? Ameixa ou flor de ameixa. Já aqui, temos aí o refil por R$32,90 e o sabonete líquido corporal de 200ml por R$35,90 cada um. Aqui, Body Splash, lançamento. Olha só, levando 3 unidades ou mais, você paga R$48,93. Levando duas unidades tem promoção também, mas se levar somente uma unidade, não tem promoção, tá?
Aí aqui tem promoção em ameixa, que a gente já viu, né? Mas olha só aqui, tem shampoo levando 2 unidades, você paga R$ 37,52. Condicionador, você levando 2 unidades, paga R$ 39,92. Já os refis, sai por R$ 29,52 de shampoo e condicionador por R$ 31,92, levando aí 2 unidades. Somente uma, não tem promoção. Já o creme para pentear sai por R$ 33,52. Aqui temos Cuide-se Bem, Cereja Livre. Olha só, sabonete líquido íntimo por R$ 35,90, bolsinha por R$ 39,90, loção hidratante por R$ 53,90, creme hidratante íntimo por R$ 26,90. Aí tem o spray íntimo por R$ 35,90, lenço umedecido por R$ 22,40, aí tem body splash por R$ 55,90, hidratante corporal de 200 ml por R$ 37,90 e sabonete aí 2 unidades por R$ 17,50. Aqui temos promoção, necessaire por R$ 31,90. Vamos ver o que tem mais de promoção. Enquanto isso, a gente vai folheando aí a revista. Tem promoção aqui, olha só, desconto progressivo, levando 3 unidades ou mais. Olha só, levando 2 body splash, você paga R$ 50,32 em cada unidade. E levando 3 ou mais body splash, olha só, você paga R$ 44,03, tá? Economiza R$ 18,87. Aí aqui tem também, que sempre tem essa promoção, né? Para você aproveitar, levar o gel antisséptico e capinha, ou o creme para as mãos e capinha. Aqui tem desconto progressivo. Na verdade, leve 3, olha só, e pague R$ 19,93 cada. Tem que levar 3 unidades para pagar esse preço aí, né? Em vermelho desses produtos, tá? Levando só 1 unidade, não tem promoção, não tem desconto. Aqui na linha Men também. Tem que levar 2, pague aí o preço em vermelho, levando 2 unidades. Aqui temos, olha só, lâmina de barbear, também com essa promoção, né? Levando 2, você paga aí esse preço que tá em vermelho. Cabelos, temos aqui Boti Promo. Shampoo de nutrição por R$ 28,90 e condicionador por R$ 30,90. Já a máscara sai por R$ 45,90. Aí aqui, olha só, nutrição profunda. Shampoo por R$ 28,90, condicionador por R$ 30,90. E tem máscara por R$ 45,90, Levin R$ 32,90 e óleo capilar por R$ 48,90. Liso, alisado, olha só. Respeito aos lisos, também promocionado. Shampoo por R$ 25,90 e condicionador por R$ 28,90. A máscara por R$ 42,90. Opa, achei que aqui tinha promoção, mas não. Não tem promoção, então a gente segue aí folheando a revista, que o nosso foco é promoção. É preço baixo. Aqui temos a escova para desembaraçar por R$ 43,90. Dia do Amor, presentes. Olha só quanto é 20% de desconto. Temos aí o kit presente Glamour Fever, né? Por R$ 239,90. Aqui o kit presente Malbec por R$ 318,90. Qualquer coisa é só pausar o vídeo para estar verificando aí os itens, né, que compõem o presente. Aqui Lili por R$ 274,90. Tem presente extras nos kits. Aqui o kit presente Liz por R$ 184,90. O Omni por R$ 214,90. Temos esse presente Native Spa Morango por R$ 154,90. Quasar por R$ 144,90.
e GeoShock por R$179,90. Tem também aqui esse presente Florata Red por R$134,90. E Geo Original por R$139,90. Temos aqui o presente Cuide-se Bem Boa Noite, R$87,90. Celebre, olha só, por R$104,90, o masculino e o feminino por R$99,90. Aí aqui temos Florata por R$83,90, Blue. Aqui mais opções de presente, olha só, que você pode estar adquirindo para presentear. Tem as caixas, qualquer produto Boticário pode se tornar presente. Adquirir, né, as caixas, né? Aqui temos o lançamento novamente, Zade Arct, por R$239,90. Tem o preço especial, leve aí o Zade Arct, mais o antitranspirante aerosol por R$270,80. Tem necessaire aí por R$77,90 e o antitranspirante por R$30,90. Promo Pack, olha só, Zade. Temos aqui Arbo por R$86,90. Aí compra aí, olha só, perfumaria regular e paga apenas R$71,43 no refil. Você pode pagar R$86,90 aí, né, no regular. Comprando no regular, você paga R$71,43 no refil. Temos o kit aí por R$75,90. Body spray por R$31,90. Você escolhe aí as duas fragrâncias, né? Botanic ou Forest. E tem necessaire aí por R$39,90. Aqui mais fragrâncias, olha só. Que tá a promoção do refil, né? Levando o regular. Só o regular, olha só. Essas fragrâncias não estão promocionadas. Aqui tem a colônia de 100ml por R$109,90, refil. Aí o body spray por R$31,90. Você escolhe a sua fragrância. Aqui tem promoção no Quasar Surf por R$105,90, 20% aí de desconto. Promoção também aqui, olha só, no Fire por R$105,90. Promo Pack aqui, Malbec. Temos promoção aqui. Necessaire Malbec por R$55,90. Aqui Malbecs, olha só, por R$189,90. Você escolhe a sua fragrância favorita, tá? Refil aí, olha só, do body spray por R$24,90. Aí aqui tem promoção nesse kit, olha só, por R$306,10. Tem necessaire aí por R$55,90. Aqui mais fragrâncias aí, o Black por R$189,90. Presente por R$233,20. Show e gel por R$36,90. E tem um body spray por R$31,90. E refil por R$24,90. Aqui tem promo pack, The Blend. Aqui tem promoção no estileto por R$99,90. Olha só. Aqui tem promoção no Florata Blue por R$94,90. Tem um kit por R$79,90. Olha só essa outra opção por R$155,90. Aí tem Rolon por R$21,50, Body Spray por R$31,90, Refil por R$24,90, Show e Gel por R$24,90 e tem aí a colônia de 200ml por R$59,90. Aqui mais promoções. Na colônia de 30ml por R$47,90. E o hidratante de 200ml tá por R$44,90.
Aqui o Florata Red Blossom, olha só, por R$104,90. Necessaire por R$41,90. O presente tá por R$209,10. Aqui tem mais fragrâncias, olha só, em promoção por R$94,90 do Florata. Aqui, Flores Secretas por R$104,90. Sabonete líquido por R$29,90. Body Spray por R$31,90. Refil por R$24,90. E tem aí o hidratante de 200ml por R$44,90. Aqui temos o Florata de Eclipse, olha só, por R$131,90. Hidratante corporal por R$44,90. Aqui tem Glamour em promoção, Gold Glam, por R$134,90, Necessaire por R$39,90. Aqui mais Glamour em promoção, olha só, por R$134,90, e tem aí o Just Shine por R$124,90. Já o hidratante iluminador, olha só, corporal por R$39,90. Aqui tá tendo a promoção aí da Clutch por R$60,90. Aqui tem promoção Promopack e Colônia de 200ml por R$69,90. Aqui tá tendo 20% de desconto no Presente Liz por R$144,90. Aqui tem promoção, olha só, no creme acetinado por R$96,90 e o refil aí tá por R$67,90 cada. E tem aí o óleo por R$67,90 e o antitranspirante aerosol por R$26,90. Tem promoção aqui. Necessaire Pompom por R$55,90. Aqui promoção, 20% de desconto no Boot Collection por R$91,90 cada de 100ml. Aqui tem o Dream, o Boticário, olha só. Levando 3 ou mais você paga R$69,93. Tem aí o Splash de 200ml por R$59,43. Hidratante aí, Viagem de 200ml por R$31,90. E o Splash aí, olha só, por R$59,43. Aqui tem promoção também. Você paga aí R$67,90 em cada colônia. Você escolhe Intense aí, a sua fragrância favorita, e tem o hidratante corporal por R$31,90. Aqui temos Necessaire por R$31,90. E aqui tem Estojo Capricho por R$39,90. Tem as colônias de 10ml por R$28,70. Hidratante corporal por R$39,90. E a máscara facial por R$30,90. É isso, eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Não se esquece de se inscrever no canal, deixar seu like e comentário. Beijão e até a próxima. Tchau, tchau.